Boa noite, amigos e amigas do programa No Mundo da Bola. Estamos começando mais uma transmissão ao vivo aqui pela TV Brasil e pela rede pública de todo o país. Você viu logo aí na abertura, o Flamengo goleou o Corinthians no Maracanã, garantiu vaga na Libertadores do ano que vem e manteve 8 pontos de vantagem na liderança do Brasileirão para o Palmeiras, que é o segundo colocado. O técnico Fábio Carilli foi demitido ainda no vestiário. O Corinthians está a 8 jogos sem vencer. A briga também está quente na parte de baixo da tabela, com os clubes disputando 2 vagas, que ao que parece são as que restam para o rebaixamento, já que 2 equipes estão em situação muito delicada no Campeonato Brasileiro. Para falar desse e de outros assuntos, estão conosco no estúdio da TV Brasil aqui no Rio de Janeiro, bem ao meu lado, um atacante que fez um gol que entrou para a história, um gol de bicicleta em que 2 jogadores fizeram o mesmo gol no mesmo lance, é o Leandro Assunção, ele que é jogador, eu tenho que copiar aqui, do Nakhon Ratchasima, é isso, né? Da Tailândia. Conosco também, ex-jogador, hoje técnico e festejando o título pelo Fluminense, o Duílio Dias. E, como sempre, o nosso comentarista titular do programa, o Márcio Guedes. Muito bem. Desde 2006, quando o Brasileirão por pontos corridos é disputado por 20 clubes, o campeão recordista de pontos é o Corinthians com 81. Hoje, com a vitória sobre o mesmo Corinthians, o Flamengo chegou a 71 pontos. Não é o campeão ainda, é claro, né? Mas já superou a própria marca do Flamengo campeão de 2009, que foi de 67 pontos. Por conta disso, a pesquisa de hoje do programa No Mundo da Bola é a seguinte. O campeão deste ano vai bater o recorde de pontos do Corinthians? Essa é a nossa pesquisa de hoje, está aqui na tela. O campeão deste ano, Flamengo ou Palmeiras, vai bater o recorde de pontos do Corinthians? Você responde em facebook.com/ No Mundo da Bola Oficial e o nosso WhatsApp é o 21 97148 9270. Boa noite, Duílio. Quem senta no meio é quem sempre começa a responder. O campeão desse ano bate o recorde de pontos do Corinthians, 81 pontos. Boa noite. Boa noite, Bocardi. Boa noite a todos. É um prazer estar aqui novamente. Do jeito que a carruagem está andando, pode ser que sim. Vai bater, sim. Pode ser que sim. E aí você aposta em alguém? Essa pergunta não faz parte da pesquisa. Eu apostaria no Fluminense se ele tivesse uma fase muito boa, mas como ele não anda bem das pernas, então vamos dar moral ao futebol carioca, vamos dar moral ao Flamengo, que vem numa fase maravilhosa. O Jesus é um bom treinador e as coisas acontecem. Então, que continue acontecendo, porque o futebol carioca seja visto com outros olhos. Então, você acha que sim, bate o recorde de pontos. Muito bem. Leandro, boa noite, prazer em recebê-lo. Aliás, Duílio, parabéns pelo título do Fluminense, depois a gente vai falar sobre isso. Leandro, boa noite, obrigado aí pela sua presença aqui. Parabéns pelo gol de bicicleta, que realmente foi bem bacana. Para você, o campeão bate esse recorde do Corinthians? Boa noite, Sérgio. Boa noite a todos. Primeiro, quero agradecer a oportunidade, né, de estar... Vou te dizer que é o primeiro jogador da Tailândia que a gente recebe aqui, na bancada. Perfeito. Agradecer a oportunidade, né, que está me dando, né, para falar um pouco da minha carreira, um pouco desse gol, né, que foi muito especial para mim. Uhum. Então, quero agradecer a todos esse espaço. Mas eu acredito sim, acredito que o Flamengo vai bater esse recorde, né, com facilidade. O Flamengo está passeando no Campeonato Brasileiro, né, hoje, né, você vê dando de 4 a 1 num time como o Corinthians, né, então, sem dúvida nenhuma, eu acredito que o Flamengo bate sim essa marca. Então você está dizendo que vai ser o Flamengo. Com certeza. Não perguntei nada, hein? Você está dizendo. Muito bem, então. Muito bem, Márcio Guedes. Aliás, Márcio Guedes, parabéns. Eu soube que semana passada você acertou todas as cidades. Sim. Fantástico. Só porque eu não estava aqui? Eu brinquei numa delas, Niterói. Ah. Eu falei assim, São Paulo. Só para, né, responder a gozação. Niterói foi a mais difícil. Acontece que fizeram São Paulo você. Tem Niterói. Então eu acertei também, entendeu? Eu acertei Recife, Salvador. A todas essas Curitiba, difíceis, Porto assim. Alegre. Foi tudo essa base. Então, pô, parabéns. Tô bem, né? Foi bem legal com você. Muito bem, então. Aqui nas nossas redes sociais, o Rafael, que é do Rio de Janeiro, ele diz logo, o Mengão vai bater esse recorde sim. A torcida do Flamengo está aqui bem motivada. O Renato de Caxias
Com certeza. E ele diz mais, o Flamengo vai chegar a 99 pontos. É possível? Acho que não, hein? O Ferreira de Teresina, com certeza não, diz ele. O Adão de São Paulo, o Flamengo vai superar a marca do Corinthians. E por fim, Márcio Guedes. É, vou enganar, hein, você. Mas de Goianira, o José diz que bate. Goianira? É. Goiás. Tem certeza? Eu vou de Goiás. Vai de Goiás, então tá certo. Tô certo, viu? Eu sabia que tinha alguma coisa assim meio estranha. Boa noite, Márcio Guedes. Noite. Bate o recorde? Ah, bate com facilidade. 99 não pode chegar não, mas eu tenho a impressão que é 95 pode, não é isso? Faltam 8 rodadas, 8 vezes 24, 71 mais 24, 95. É, exatamente. Mas o Flamengo talvez bata 90 pontos. 80 com muita facilidade, faltam só 9 pontos, 3 vitórias, né? Para bater o Corinthians faltam 11. Pois é, 11, mas aí faltam... O Flamengo tem 8 jogos, quer dizer, vai bater facilmente. O Flamengo, o Bocas não perde há 21 jogos no Campeonato Brasileiro, não é isso? Não. 21 não, jogos. Não, porque o último perdeu para o Bahia, né? Faz 20, faz... Então são 18 jogos. Eu acho 21, hein? Eu vi não, por porque aí... tem os jogos da Libertadores. Sim. Aí somando tudo, né? É, somando tudo. É, mas, então, assim, meu dado é esse, que o Flamengo dificilmente perde. Então acho que vai bater com facilidade. Muito bem, então. Os três votaram que sim. Então agora é com você em casa. O campeão deste ano vai bater o recorde de pontos do Corinthians, que são 81 pontos. facebook.com/ no Mundo da Bola Oficial. E o nosso WhatsApp é o 21 97148 9270.